É na hora de dormir que muitas pessoas enfrentam problemas. De lado, de bruços e principalmente com a barriga para cima. Seja lá qual for a posição, o fato é que muitos brasileiros roncam enquanto dormem. Esse ronco, por vezes, é muito alto e perturba o sossego de quem está por perto e quer dormir. Essa cena é bem comum nas casas brasileiras, já que alguns estudos mostram que mais da metade dos brasileiros sofrem com o problema. Algumas pessoas podem roncar tão forte que acabam acordando a si próprios. Além disso, quase 40 milhões de brasileiros todas as noites sofrem com outro dilema: a apneia do sono. A obstrução das vias aéreas, causada pela flacidez dos tecidos da garganta e posição da mandíbula, acaba ocasionando a interrupção da respiração por alguns segundos durante o sono. É assim que ocorre a apneia. Nossa equipe, depois de ter acesso a esses números, foi em busca de soluções e tratamentos para estes problemas noturnos. Testamos, inclusive, um produto revolucionário que chegou há pouco tempo no Brasil. Depois de conversarmos com alguns médicos e especialistas no assunto, percebemos que a grande maioria das opções de tratamento são caras, invasivas e não são acessíveis para boa parte da população. Após alguns meses de pesquisa, acabamos encontrando um produto diferente, o que pode ser a solução dos problemas de sono para milhões de brasileiros. O produto revolucionário vem se tornando febre entre os brasileiros que sofrem de distúrbios do sono, como o ronco ou apneia. O Stop Ronco é um aparelho desenvolvido para manter a posição da maxila correta, permitindo assim uma boa noite de sono, livre da apneia e do ronco. O produto é feito a partir de materiais de silicone e que se moldam à arcada dentária do usuário logo na primeira vez que ele é usado. O silicone projeta levemente a parte inferior do queixo para frente, impedindo a obstrução da passagem do ar, que é a causadora do ronco e apneia. Cada vez que o Stop Ronco é utilizado, ele melhora a qualidade do sono sem trazer incômodos. Depois de pesquisarmos a respeito do produto, resolvemos testar os resultados do Stop Ronco na prática. Nossa equipe conseguiu algumas unidades do produto com o fabricante para fazermos testes. Esses produtos foram entregues a membros de nossa equipe que comprovadamente tinham problemas noturnos. Com o uso diário, percebemos que o Stop Ronco é muito simples e prático. Em poucos minutos, o molde já está totalmente ajustado à sua boca, de acordo com os relatos. Nas primeiras noites, algumas pessoas tiveram um pouco de dificuldade de adaptação, enquanto outros simplesmente se esqueceram da presença do Stop Ronco. No entanto, o que todos começaram a confirmar desde os primeiros dias foi uma diminuição do ronco e a qualidade de sono muito maior. Essa mudança foi comprovada por meio de vídeos e relatos dos cônjuges que presenciaram o agora sono silencioso dos parceiros. Na segunda semana, todos de nossa equipe já estavam completamente adaptados ao Stop Ronco e felizes com os resultados. Essa mesma experiência positiva foi comprovada por diversos usuários que compartilharam seus resultados na internet. A Marta, por exemplo, dizia que antigamente roncava que nem um trator e agora se livrou do problema. O Carlos também sofria do mesmo problema. Segundo ele, as pessoas na sua casa não aguentavam mais o ronco. Ele próprio já tinha se acordado pelo próprio barulho. Hoje ele pode dormir em paz. O Stop Ronco é um produto regulamentado pela Anvisa e possui uma garantia de satisfação. Caso você utilize o Stop Ronco e não perceba nenhuma melhoria, a empresa devolve o seu dinheiro. Depois de grande pesquisa, podemos concluir que o Stop Ronco realmente pode acabar com o ronco e a apneia do sono.